Fala pessoal, hoje eu vou dar algumas dicas para vocês aí como deslizar na quadra de saibro, que parece ser super simples, mas às vezes não é tão simples assim não. Muito importante você fazer o split step, que é aquele saltinho. Enquanto você vai dar esse split step, você já vai inclinar o seu corpo para o lado que você quer. Então no caso aqui, se você vai fazer para a sua direita, você já faz esse split step já inclinando o seu corpo para a direita. É muito importante você fazer bastante força nesses primeiros passos, eles serem bem largos, bastante potência, porque a gente tem que chegar numa velocidade bacana para deslizar. Então vamos lá, fez o split step, já inclinando o corpo para o lado que você quer, apertou esses passos, esses primeiros passos largos com potência, aí o que? Você vai fazer essa força mais na sua ponta do pé. Você vai ficar um pouco mais inclinado. O que é importante nesse momento que você vai começar a deslizar? O equilíbrio. O que acontece muito é você perder o equilíbrio. E junto com isso, é importante já quando você está correndo, você já ir armando a raquete. Porque muita gente esquece do que? Vai, desliza e a raquete está aqui ainda. Então você perde tempo. Então você vai lá, saiu, primeiros passos longos, potentes, fazendo uma pressão na ponta do pé para você começar a deslizar, já armando a raquete e tentando não perder esse equilíbrio, tá certo? Fez o golpe, aí já é a parte da recuperação, fazer esse passo também de novo, largo de novo para você voltar para o meio da quadra. Agora eu vou fazer um pouco na prática para vocês, mostrando como que eu faço essa deslizada na quadra de saibro.